Tem experiência, mas então ficaram nervosos, de repente semifinal, né, Jorge? Mas acontece. Você entendeu? Foi de ré, deu para entender aquele movimento ali dele, né? É, nós estamos com imagens recuperadas, estamos de novo observando o lance. Ele chegou a cair, o maquero da frente, em cima da cabeça do Gladstone. Veja aí, ele não sentiu firmeza, o Gladstone ficou olhando. Foram duas tentativas. Ai, mas isso é da vida também, todos nós erramos um dia. E por que não os maqueiros não podem errar também aqui hoje, né, Sérgio Valentim?